Boa noite, meus seguidores. Boa noite, meus amores. Aqui, ó, fazendo um joguinho de berço. Um protetor de berço. Já tô quase terminando, porque eu já tinha começado, aí parei, mas agora já tô quase terminando, gente. Aqui, ó. Tá vendo? Ali tem outro começado. E aqui é um protetorzinho de beijo que eu tô fazendo. Tá vendo? Daqui eu já botei as amarras. Já botei aqui as amarras. Tá lindo, ó. Com aquele tecido de bolinha, ó. Tá vendo? Tecido de bolinha aproveita para tudo, menina. O negócio é bom, é bom, é bom, é bom, é bom. O retalhinho que veio, ó, veio assim uns bons pedacinhos. E eu aproveitei, ó, para fazer para um bebezinho, uma rainha que está chegando aí. Tá chegando uma boneca. Uma menina linda e eu tô aproveitando para fazer aqui, ó. Gente, eu já fiz as duas laterais, viu? Daqui mesmo ainda tá sem virar, porque eu já passei tudo na máquina. Chega, tô suadinha aqui, ó. Ai. Mas eu disse, eu tenho que adiantar. Depois, quando eu tiver pertinho de terminar, eu faço meu vídeo, porque senão não dá tempo, né, gente? Eu fazer aí fica tudo termino pelo meio assim. É um protetor de berço, todo mundo já sabe como é que se faz isso. É só cortar uma tira de pano, arranjar uns retalhos aí que combina. Ó. Esse daqui, ó. Graças a Deus, já tá terminadinho também. Aqui é só bater o ferrinho pronto. Eu já tinha eles cortado, porque ali tem outro cortado, vou mostrar para vocês, mas esse daí eu não vou fazer agora não, só quando aparecer outra princesinha. Esse daqui também já tá aqui cortadinho. Eu já tinha começado de fazer isso. É porque eu fazia lá na minha loja, sabe, gente? Eu fazia. Olha com a mão na frente da câmera. Uma educada. A minha planta tá ali linda. Eu fazia lá pra minha lojinha, sabe? Eu vendia muito isso aqui, ó. Aqui é outro protetorzinho. Aqui são as. Tem outra parte, tá vendo? Aqui, ó. Sabe por que eu amostro tudo? Porque no meu caso, que esse dali já estava quase pronto. E eu vim terminar de fazer agora, porque agora que apareceu a benção da menininha para mim fazer isso aqui. Aí então, eu já tô terminando de fazer. Entendeu? Que já tava tudo adiantadinho. Então, aqui eu tô costurando. Eu vou abaixar aqui a máquina, que aqui é a cabeceira. Aqui as duas laterais. Tá vendo? Aqui as duas laterais. Já tá aqui. Prontinha. Eu terminei de fazer até o velcro daqui, eu já botei, ó. Porque eu disse assim, eu vou botar logo até o véu. Porque se o vídeo não der tempo, porque... Agora tá assim, quando chega de 16 minutos em diante, eles falam assim, o tamanho do vídeo, alguma coisa, aparece um letreirozinho ali, dá uma piscada. Eu não entendo muito dessas coisas, não vou adiantar aqui meu lado, pra fazer logo aqui meu. Isso aqui são as amarras, daqui de cima da cabeceirinha. Se o becinho for tiver a cabeceira para amarrar, tudo bem. Se não tiver, que eu não vi o tamanho do berço, mas se não tiver, tudo bem. O importante é fazer tudo direitinho. Deixa eu botar minha cadeira direito. Abaixar aqui, boa noite, viu, meus amores? Boa noite, um cheiro no coração, porque eu sou mais educada mesmo, sabe como é? Não é mais educada, não, gente. É a pressa para fazer as coisas por causa desses minutos aí, ó.
Aí eu já fico assim naquele desespero. Aí eu já tinha terminado aqui, já tinha botado tudo. Aí eu cheguei, peguei. Vou botar esse negócio pra lá, que eu não vou precisar, porque vai terminar e caindo tudo aqui. Aí eu precisei de fazer logo isso aqui. Eu disse assim, ó, deixa eu adiantar logo ali, que é pra poder dar tempo pra fazer. Aí eu venho assim, não dou boa noite a vocês, mas Deus deu uma boa noite a vocês, meus amores. Um cheiro gostoso no coração. Já tava tudo aqui adiantadinho e eu vou. Deixa eu ver, meu Deus, como é isso aqui. Ainda tem que ter a técnica de pregar essas fitas, né, gente? Porque senão a gente prega errado. É assim, ó. É direito com direito, gente. Deixa eu virar aqui pra vocês verem. Fica escuro, né? Mas é porque eu já falei pra vocês. Tem umas lâmpadas aqui, ó. Tem umas aqui, ó. Isso aqui são umas lâmpadas que tá aqui nessa lateral desse armáriozinho. Mas não tem como ligar elas. Porque é uma extensão, gente, pra lá e pra cá. Isso é a misericórdia. E a extensão incomoda, né? Eu detesto extensão pelo meio da casa. Misericórdia. Eu não vou mentir, não, viu? Eu não gosto de extensão. Eu gosto muito de ter minhas tomadas, de botar meus fios e pronto. Mas botou ali. E não deu certo porque tinha uma extensão que estava aí pelo meio da casa. E aí, esse negócio de fio. Gente, eu tô pregando essa fita aqui, ó. Que é pra dar o lacinho. E agora eu vou aqui botar a parte de trás. Vou botar aqui a parte de trás. Cadê, meu Deus? Como foi? Foi assim. É porque eu tinha feito, eu tinha botado abertinha no meio, mas é melhor a gente botar aberta em cima. A abertura no meio não presta, não. Assim, eu só vou reforçar essa costura. Eu vou reforçar ela direitinho. Um saquinho, não é coisa assim, não é assim, é fácil de fazer. Isso aqui a gente faz rápido. O negócio é os detalhes aqui mesmo, ó. Esse daqui aí, eu já botei esse rosinha daqui, eu botei o de bolinha aqui e desse poazinho aqui, porque já não tinha mais a bolinha, sabe? Os detalhes de bolinha já tinha acabado ali, mas como era tudo rosinha, deu pra eu fazer esse arranjo aqui, eu fiz. Até pra ver, né? Tá dando pra mim ver e tá dando pra ver eu costurando. Que bom. Ficou ótima essa posição. Ficou ótimo. A gente passa primeiro esses dois lados aqui pra ver o que é que vai. Como é que tá lá a parte de trás. Aqui eu passei até no zigue-zague ali da maquinazinha, a maquinazinha barulhenta. Eu ainda até passei eles tudo ali no zigue-zague, sabe? Passei mesmo, eu disse, olha, é melhor do que ficar assim soltando. Aí passei ali na maquinazinha barulhenta, mas não é porque ela é barulhenta não. Acho que ela não tá em cima de uma mesa adequada.
terminei de arrumar as coisas lá da feirinha que eu doei pra minha amiguinha. Aí quando eu terminei, aí eu fui dar uma arrumada na casa, fui fazer o almoço, fui arrumar. Né, o pessoal de, né, quando chega do trabalho, encontrar uma coisinha gostosa pra comer. Aí pronto. Quando eu terminei de fazer tudo, eu não tive nem, eu nem peguei mais assim, outra coisa pra fazer pra feira, pra próxima feira. Mas durante a semana não tem nada não, que eu já tô com o material ali tudo já preparado pra fazer. Durante a semana eu faço. Pra isso, como faz falta, ó. Amanhã eu passo isso aqui lá na maquininha de zigue-zague, que tá desligada lá em cima da mesa, porque ou liga uma coisa ou liga outra, entendeu? Aí amanhã eu passo isso aqui. Gente, já achei encomenda do chapéu de cozinheiro, sabia? Eu já achei encomenda. Tá vendo você como é? Já é pra fazer pras meninas que trabalham na UPA. É assim, né, gente? Nunca fica parado. Vamos virar aqui pra ver como foi que ficou. Tem uma coisinha errada aqui. Eu já vi aqui. É essa fita daqui que ficou errada. Deixa eu tirar logo ela aqui. É engraçado que eu ainda passei a fitinha e rematei, né? Faço o retrocesso. Aí na hora de desmanchar é um problema. Mas se eu ver os minutos dá tempo. Somente pra... E essa fitinha, gente, é por dentro, que ela fica, esse nozinho fica, essa partezinha daqui, ó, aqui que a gente bota a fitinha aqui dentro pra dar um nozinho, e essa palinha que a gente bota aqui em cima, aí fica, é isso, aí eu já botei errado, eu botei por fora, mas é pra botar é por dentro, cadê, meu Deus, como foi? Ai, Jesus, é assim, ó, meu Deus, misericórdia. Gente, a pressa é a inimiga da perfeição, né, meus amores? Quando a gente tá com pressa, a gente não faz nada. Tudo dá errado. Tá com pressa, vai fazendo as coisas tudo errado. Pronto. Arrematei aqui. Não sei como é que vai ficar. Vamos virar pra ver como é que vai ficar. Vamos virar aqui. Cabeceirinha aqui de cima. Vai ficar lindo aqui, ó, gente. Olha. Olha aqui, ó. Tá vendo? É isso aqui, ó, gente, ó. Era somente isso. Tem que botar aqui a amarra no becinho. Acho que tem a gradezinha, eu acho. Acho que a cabeceira, eu não sei se a cabeceira é reta ou de grade. Se for de grade, amarra. Se não for, se ela disser assim, ah, a senhora bota no cantinho, eu tiro e boto no cantinho, né? Não é isso? É pessoas de perto. De muito perto, de muito perto. De pertinho. É minha vizinha. Oh, meu Deus, que coisa linda. Amei a pia, tá vendo? Olha pra isso, gente, tá vendo que coisa linda? Eu botei um pedacinho do poazinho de bolinha e tinha esse outro pedacinho, botei aqui, ficou um canto, ó. Ó como ficou bonitinho, ó.
vendo? É só querer que a gente faz. Graças a Deus que já terminei. Aqui, esse daqui é outro. Quando aparecer outra menininha, já tá aqui. Só a cabeceira tá ali. A cabeceira tá por ali. E aí, eu vou buscar uma coisa ali pra mostrar vocês também, que vocês vão ver o que vai acompanhar isso aqui, que é a almofada da amamentação. Vou buscar. Olha aqui. Tá vendo? Essa almofada aqui, ó. É pra mamãe botar nas costas pra ela. Se posicionar pra amamentar. Tá vendo aqui que coisa linda? Olha aí, é toda bordadinha de fuxico, ó. Olha aqui. Tá vendo? Tá todo preso de pontinho, de linha. Deixa eu falar alto aqui, repetir tudo de novo. Isso aqui é uma almofada para botar nas costas, para amamentar, entendeu? É da mesma mamãe daqui. Aqui, ó, que coisa linda. Toda presinha de fuxico, eu bordei tudo aqui, ó. É com muito carinho que a gente faz essas coisinhas, né? É com muito carinho. Quando a gente faz as coisas com carinho, é assim. É um amor. Isso aqui é muito lindo, maravilhoso. Dá alegria no coração, a gente fica todo feliz. Tá pronto aqui. Amanhã eu passo o ferrinho, passo ali no zigue-zague, passo um ferrinho e pronto. E aviso que já tá pronto. Né? Meus amores, um beijo gostoso, viu? Deus que dê uma boa noite. Meus amores, eu tenho que falar pra vocês no começo desse vídeo. Assista meu vídeo todo. Você vai ser feliz de aprender comigo, tá certo? Um beijo gostoso no coração de todo mundo.